Tudo bom, pessoal? Hoje o assunto é diferente. Eu quero falar com vocês. Muitas pessoas têm curiosidade, eu mesmo não conhecia, quis trazer aqui para vocês conhecerem. Quais são os benefícios de um ex-presidente americano? Vocês têm ideia do que um ex-presidente americano tem de benefícios? Você tem ideia de quanto é a aposentadoria dele, a pensão que ele recebe? Você sabia que ex-presidentes americanos têm direito a serviço secreto, agentes do serviço secreto cuidando deles o tempo inteiro até que ele morra? Você sabia que ex-presidente americano não pode dirigir? Vou falar isso para vocês aqui no vídeo, vou contar muita coisa bacana aqui que as pessoas têm como curiosidade. Quero trazer alguns vídeos trazendo aqui para vocês, falando para vocês um pouquinho da cultura americana. Quero trazer também alguns vídeos falando para vocês sobre Itália, França, Espanha e Portugal, que eu quero começar a gravar a partir do dia 5 de fevereiro. Eu vou começar a trazer um conteúdo diferente aqui para vocês. Com certeza absoluta vai agregar bastante. Quem pretende ir para esses países vão conhecer um pouco mais. Quem não pretende ir para esses países, cultura nunca é demais na vida da gente, né? Mas eu quero fazer um parênteses aqui rápido antes. Ontem eu gravei um vídeo, coloquei esse vídeo, está postado. Vou deixar aqui na descrição deste vídeo aqui o link para quem não assistiu, falando sobre a retirada do travel ban pelo Donald Trump. Ele fez pro dia 26. Quem me acompanha no Instagram e nas minhas redes sociais pessoais sabe que eu fiz até uma brincadeira ontem com relação a isso. Eu postei a foto e falei, olha, ele deixou a batata assando para o Biden, que possivelmente deve aí revogar isso. Porque o Biden já tinha falado que iria fazer novas restrições. Donald Trump vai retirar. Mas eu quero que vocês lembrem, eu deixei na descrição daquele vídeo. Leiam, aprendam a ler descrição de vídeos meus, porque às vezes eu deixo ali alguns comentários, alguns links que são importantes. E aí sempre tem aquela pessoa que ela olha 2 minutos do vídeo, já tira a conclusão dela e não escutou o que eu falei, não leu o que eu escrevi. Ali está dizendo que sim, ontem a assessora de imprensa, na verdade a porta-voz do Joe Biden, falou que aquela medida tinha sido uma medida do Donald Trump, que a intenção do governo Biden é manter as fronteiras fechadas para que haja um maior controle da pandemia e depois fazer a reabertura. Tá? Ela não falou nada especificamente do Brasil, ela não disse que vai retirar, que vai derrubar ou algo nesse sentido. Houve aí algumas notícias da mídia mais sensacionalista, ah não, o Biden vai fechar mais ainda, vai quebrar os Estados Unidos. Não foi nada disso que ela disse. Se vocês olharem realmente o tweet que ela colocou, vocês vão ver que não foi nada agressivo e nem da forma... Um tweet de 5 linhas virou um artigo de 4 páginas para algumas mídias. E foi um drama que foi colocado. Vamos aguardar, vamos esperar. Biden toma posse amanhã. Aí eu acredito que até o começo da semana que vem a gente deve ter muita coisa saindo, muita notícia colocando. E eu vou tentando manter vocês informados aqui. Eu devo ir para Detroit essa semana. Vou e volto, vou ficar uma noite e volto, mas eu vou tentando gravar e trazer conteúdo e informação para vocês, tá bom? Mas aprendam a ler, por favor, a descrição dos meus vídeos. Vamos lá, vamos falar sobre essa questão dos presidentes, que é uma curiosidade muito bacana. Quem sabe a gente faça esse estudo também no Brasil, vamos ver o que os ex-presidentes do Brasil têm direito. Para isso eu fiz um relatóriozinho aqui, porque era uma coisa que eu realmente não sabia, para que eu não esqueça de nada, eu fiz um relatório e eu vou aqui acompanhando para vocês. Em 1958 foi assinado o Former President Act, que ele concede todos esses benefícios, regalias e normas que o ex-presidente da República, o ex-presidente americano, deve seguir depois que ele sai do cargo dele. Ou seja, encerrou o mandato dele, ele precisa seguir algumas normas. Não, ele não está livre na vida dele, ele não pode fazer o que ele quiser, pelo contrário. Existe uma série de restrições, existe uma série de benefícios, mas ele deve cumprir cada uma dessas restrições, que são restrições legais. Eu vou falar agora uma delas para vocês. Primeira delas. Todo ex-presidente e toda ex-primeira-dama tem um motorista fornecido pelo serviço secreto, treinado para direção evasiva pelo serviço secreto e mais agentes do serviço secreto que fazem a sua escolta 24 horas por dia. Ou seja, o ex-presidente e a ex-primeira-dama vão sempre andar com motoristas. Vocês vão perceber que existem diversas mídias, diversos jornais, diversos, se vocês colocarem vários vídeos, vocês não vão ver um ex-presidente dirigindo em via pública, porque ele é proibido de dirigir numa via aberta. Ele só pode dirigir, por exemplo, George Bush
ele só dirige, ele tem vários relatos dele, inclusive na internet, que ele só dirige o carro dele dentro da propriedade, dentro da fazenda dele no Texas. Fora disso, ele não pode dirigir e ele não dirige. Quem dirige é um motorista especializado do serviço secreto. Outra questão, o serviço secreto fica à disposição e monitorando o presidente, o ex-presidente 24 horas por dia. E ele tem obrigação de comunicar o serviço secreto 4 horas antes de qualquer atividade pública que ele vai fazer. Ou seja, imagina, você é um ex-presidente americano, você quer ir no shopping fazer compra de Natal com a sua esposa e filhos. Você tem que avisar o serviço secreto 4 horas antes. Para onde você vai, quanto tempo você pretende ficar, quem vai estar com você, para que eles possam programar todo o roteiro, programar onde você vai, fazer a sua escolta, cuidar da segurança até o seu retorno à sua casa. Tira bastante privacidade isso, né? Mas com certeza aí esse presidente americano tem aí as suas razões para se proteger nesse sentido. Essa história toda começou, se eu não me engano, posso estar falando besteira, mas se eu não me engano, essa história de colocar o serviço secreto e não poder dirigir começou com a morte do Kennedy. Se eu não me engano, foi nessa época, tá? Pode ser que eu esteja chutando, mas eu acredito que foi nessa época, que eu me lembro de ter lido algumas coisas lá atrás. Outra questão, todo ex-presidente americano é considerado pelo serviço secreto como um potencial alvo de algum tipo de crime, de algum tipo de terrorismo, alguma coisa nesse sentido. Então todo ex-presidente americano, ele é monitorado 24 horas por dia. Eles não falam exatamente qual é, parece que é um sistema que se chama Sting, alguma coisa nesse sentido, onde eles monitoram os celulares, alguns smartwatches e alguns chips que eles colocam no presidente, escondido na roupa do presidente. E eles monitoram onde o presidente está, o que ele está fazendo, qual atividade, o que está acontecendo. Eles não monitoram ligações, não monitoram mensagens, mas eles monitoram aonde a pessoa está. Pela segurança dele próprio, e monitoram o perímetro da casa dele por 24 horas por dia. Essa é uma das razões que Mar-a-Lago, a associação dos moradores de Mar-a-Lago, não querem Donald Trump lá, né? Por causa dessa invasão, no bom sentido que diz, mas dessa invasão de privacidade que existe dos demais, em razão de ter um ex-presidente morando no mesmo condomínio que você. Outra questão, essa é importantíssima. Todo ex-presidente continua recebendo relatórios do serviço de do serviço secreto e do Departamento de Segurança Nacional para todas as questões que são relevantes no país, sejam elas de segurança, sejam elas de economia, sejam elas de administração. Eles continuam recebendo regularmente esses reports. E essa é uma das razões pela qual querem o impeachment de Donald Trump. Uma das razões que colocam é que ele é um risco para a segurança nacional ele continuar recebendo esses reports depois que ele deixar a Casa Branca. Então querem o impeachment dele para que ele não receba esses reports, para que ele não tenha mais acesso a esses reports de segurança nacional, de economia e tudo mais, e para que ele perca o direito de poder opinar na economia americana, na administração americana e na segurança americana também. Tem outras questões que ele acaba perdendo também, que vocês vão ver um pouco mais para frente, mas essa é uma das principais, e principalmente também, né, para que ele não possa se candidatar novamente em 2024 e nem em 2028, 29, alguma coisa nesse sentido. Não querem que ele se candidate justamente por isso é que fizeram o impeachment e deve agora ter o trial desse impeachment. Vamos ver no que isso dá. Outra coisa muito bacana, ou não, é uma lei, isso é uma lei, né, que se chama President's Library Act. Ou seja, todo presidente que sai do mandato nos Estados Unidos, ele recebe uma biblioteca pública com o nome dele. Não é dele, né? Uma biblioteca pública é aberta, inaugurada com o nome dele. Nesta biblioteca ficam, além dos livros, de todo o acervo de pesquisa e tudo mais, ficam também todas os manuscritos e todas as informações não confidenciais desse presidente. E é engraçado, porque se vocês forem na livraria, eu estive nessa livraria do Bill Clinton, no Arkansas, vocês vão ver que lá, inclusive, tem alguns detalhes ali nos vidros, né, que eles colocam, parece um guarda-roupa com vidro na frente, né? Tem diversos detalhes ali do escândalo lá que aconteceu na época com o presidente Bill Clinton. Tem os detalhes do impeachment do presidente Bill Clinton. Tem coisas positivas e tem coisas negativas, né? A gente aí, se abrir a do Donald Trump,
pode ser que apareça muita coisa ali que eventualmente ele não vai querer ver. Então, talvez aí essa seria uma boa, até por essa questão do impeachment, para que não apareça ali algumas coisas que ele vem fazendo, que ele fez, principalmente agora no final, onde muitas decisões, inclusive judiciais, caracterizam que ele mentiu sobre a fraude nas eleições. Se isso ficar realmente comprovado e demonstrado, com certeza vai para esses relatórios dessas livrarias e vai ficar ali eternamente, né, para ele, para os filhos, para os netos, bisnetos e toda a história dos Estados Unidos. Essa foi uma das razões até pela qual eu falei que o que aconteceu nesses últimos 60 dias aí com Donald Trump, ele realmente conseguiu deixar um grande problema na carreira política dele. Outra questão: todo ex-presidente está proibido de receber qualquer tipo de carta, correio, correspondência, pacote, qualquer coisa. Pode comprar no Amazon, ele pode, tá? Mas todo pacote ou carta que vá para um ex-presidente, ele precisa ser escaneado e monitorado pelo serviço secreto. Então, o correio sabe que qualquer entrega que seja feita naquela casa, em nome daquela pessoa, de um ex-presidente, isso deve ser encaminhado ao serviço secreto. O serviço secreto escaneia e manda, aí entrega pessoalmente, leva pessoalmente para a casa do ex-presidente. Ou seja, tudo é monitorado para a segurança do ex-presidente. Tira bastante a privacidade, né? E acaba aí, com certeza, gerando um transtorno para quem gosta de ter o seu espaço mais privativo. E é curioso essa história do serviço secreto, porque não é uma, duas, três, cinco pessoas, né? Só para vocês terem ideia, no Réveillon do ano passado, perdão, 2018, onde o presidente... 19. Quando o presidente Donald Trump foi com a sua família para Mar-a-Lago, tinham 150 agentes do serviço secreto dentro da festa. Então imagina uma festa para 1.000 pessoas, você tem 15% da lotação ali do ambiente é agente do serviço secreto. Alguns nitidamente você percebe, outros eles estão à paisana, você não percebe que ele é um agente do serviço secreto. Então isso obviamente acaba aí tirando aí a privacidade, não do presidente só, mas, né, ele se voluntariou a esse cargo, mas as pessoas que estão em volta ali curtindo. Imagina você morar vizinho de um ex-presidente, ter a sua casa monitorada 24 horas por dia, né? Às vezes até a janela não dá para você deixar aberta, porque você sabe que tem câmera ali filmando quem está do lado de dentro da sua casa. Deve ser desconfortável e é totalmente justificável essa questão aí da associação de Mar-a-Lago não querer um ex-presidente morando ali. E além disso, todo ex-presidente tem uma pensão vitalícia depois que ele sai do cargo. Em 2018 foi publicado, eu vou colocar aqui para vocês a tabelinha, né? Tem os últimos presidentes ali com os valores que eles gastaram. Eles recebem uma pensão de US$206 mil por ano, mais ou menos aí uns 15, 16 mil dólares por mês, o que é um salário muito bom. Você vive muito bem com 15, 16 mil dólares nos Estados Unidos, tá? Só lembrando, há presidentes que saíram da presidência e depois que saíram, nos 5 anos consecutivos, eles ganharam US$100 milhões só em fees para dar palestras em vários lugares do mundo. US$100 milhões em 5 anos só dando palestras e fazendo pareceres, aparecendo em alguns congressos, só para vocês terem ideia do quanto eles ganham. Mas eles têm a pensão de US$206 mil. Vocês vão ver que George Bush, e não é só isso, né? Eles pagam diversos custos, tem custo de viagem, custo de segurança, serviço secreto, auxílios para diversas coisas, eventos e uma série de coisas. George Bush gastou US$1.098.000 em 2018. Vocês vão ver aqui na tabelinha que o total aí de todos os últimos 5, 6 presidentes que estão vivos, né? Dos que estão vivos, os outros obviamente não recebem, mas os últimos 5, 6 presidentes aí geram um custo anual de US$3.5 milhões para os Estados Unidos, para os cofres públicos, só para manutenção dessas regalias para esses ex-presidentes. Bom, gente, é isso. Era uma curiosidade, não quero que o vídeo fique muito longo, mas só para vocês saberem. Vou deixar a tabelinha aqui para vocês verem o que eles recebem, como não recebem. Vou deixar aqui embaixo na descrição do link também para vocês acompanharem uma tabelinha maior, poderem abrir. Espero que sirva, né, para algumas pessoas aí como curiosidade, como cultura e também para reflexão, para a gente pensar o que a gente às vezes deixa de fazer ou o que a gente faz demais no Brasil. Grande abraço, fiquem com Deus. Obrigado.